desculpei, eu fui atrás dele pra, pô, irmão, eu errei contigo, mesmo sem saber, eu acabei errando, que a gente tinha meio que um combinado de negócio de mulher e tal, e eu não sabia da mulher. Já... Talaricou a mulher. Não, tá lá. Galera que te conhecia, qual foi a maior decepção? Foi o Mítico mesmo ou foi... Cara, eu não tenho decepção com o Mítico, cara. Eu não tenho nem o que falar mal do Mítico. Tipo, eu gosto muito do Mítico. Eu tenho um respeito por ele, pela Julie, que não, eles eram casados na época, mas eu conheço ele muito tempo antes. Eu tenho um respeito, uma gratidão pelo Mítico muito grande, cara. Tipo, o Mítico virou uma chavinha na minha vida, fez parte de um avanço muito grande na minha vida. A gente sempre foi muito parceiro. Só que... O Mítico sempre foi... É uma pessoa, cara, que ele sempre foi muito claro. Eu tento entender o máximo o lado do moleque, que saiu de Belém, largou a família pra viver o sucesso que vive hoje. O propósito dele era esse. E ele sempre deixou isso muito claro, que independente de amizade, de mulher, de amigo, de qualquer coisa, o que ele tava ali pra vencer e estourar. Ele largou a família dele pra estourar na internet. E São Paulo, as pessoas geralmente, o meio artístico principalmente, são assim, né? As pessoas não tem amor em SP, literalmente, sabe? Tipo, as pessoas querem estourar. E eu acho que o moleque tá vivendo o que merece, porque trabalha muito, passou por muitos altos e baixos também. Eu sei de muita coisa da vida dele. Só que eu achei... Pô, eu fiquei um pouco sentido com essa situação de levar o Rian no programa dele, dar brecha pro moleque falar, porque aquilo ali é uma brecha, porra, assim, e não, ele não... Foda-se. Entendi. Entendeu? Tipo, não levou em consideração o que viveu comigo. A gente tem anos de amizade, a gente tem vários momentos juntos, maneiros, coisas boas, tipo, coisas ruins. Até erro nosso, a gente já ficou tempo sem se falar, eu e o Mítico, por erro meu, eu pedi desculpa pra ele. É, ele ficou um tempo sem falar comigo, ele ficou chateado por uma situação X. Eu assumi meu erro, me desculpei, fui atrás dele pra... Pô, irmão, eu errei contigo, mesmo sem saber, eu acabei errando... Que a gente tinha meio que um combinado de negócio de mulher e tal, e eu não sabia da mulher. Já... Talaricou a mulher? Não, talaricar é uma coisa, irmão. Tá louco? Não. Isso foi na época, cara, a gente tava se conhecendo. E aí tinha uma menina lá em São Paulo que ele ficava, mas tipo assim, eu não sabia. Ele tava viajando, eu ainda não conhecia ele. Na época eu acho que conhecia. Não, eu já tinha conhecido o Mítico, mas ele tava fazendo show como DJ na época. Ele tava começando a carreira de DJ. E aí, ele fez uma viagem e aí eu conheci essa menina, acabei ficando e aí a gente tinha um combinado, eu e ele, que a gente não pegava a mulher que o outro já tinha pego, porque realmente tinha muita mulher na época e tal, e não tinha necessidade e sempre, nunca gostei disso, sabe? De ficar pegando mulher que amigo já pegou, caralho, enfim... E aí foi isso que aconteceu, cara. Foi. Aí ele depois entendeu, porra, a mulher não era a mulher dele, pelo amor de Deus. Era. Sim, era a mulher da solteira da pista que depois a gente ainda descobriu que fazia uns job. Sim. Entendeu? Então foi essa situação, mas ele entendeu meu lado. Eu tive a oportunidade de me desculpar, a gente ficou bem próximo de novo. Uhum. E até que a gente se afastou ali, pandemia, a gente ficou muito próximo também. Pandemia a gente ficou muito próximo também e tal, mas depois que o Podpah andou, ele seguiu o caminho dele e eu segui o meu. Tá tudo certo. Então, tipo assim, não tenho rancor, não tenho nada. Só fiquei, em total da nossa amizade, fiquei chateado pela situação, mas perdoado também. Se ele achar que, tá certo, é isso. Se ele achar que tá errado, tá tudo certo também, porque a amizade é isso. A gente erra e tá tudo certo. Mas vocês... Eu lembro que ele... Não lembro exatamente o teor, né? Mas eu lembro que ele comentou alguma coisa, porque eu acho que você comentou, e aí chegou até ele e ele falou alguma coisa. Ah, foi. Então, irmão, é o que você vê. Ele tava... Foi a situação, eu falei no story e tal, e ele falou que, tô correndo de perreco, de problema e tal. E tá certo, tá vivendo o auge, pô. Tá com dinheiro, tá com fama, tá com tudo. É isso, tá tudo certo. Mas só que a amizade não vai ser a mesma. Vocês não se falaram mais depois desse... Não. A gente se segue no Instagram, mas nunca mais troquei ideia. Entendi. Acho que ele tá numa fase diferente da minha, né, cara? Hoje eu, pô, tenho minha família, minha filha e tal. Ele tem a vida dele, tá no corre dele de sucesso, que tá voando, e é isso. Primeiro no YouTube, o PT Jordan, que é um youtuber que tem 13 milhões de inscritos só no canal principal dele, fez um curso
especificamente para ensinar a galera a ganhar dinheiro aparecendo ou não. Chama YouTube sem aparecer. O link é o primeiro da descrição. Você tem 7 dias para ver o conteúdo. Se você não gostar, você pede seu dinheiro de volta. Sem problema, você recebe 100% do dinheiro. Depois que a gente fez, nosso canal só cresceu. O segundo link da descrição é o nosso Telegram. Entra lá no nosso Telegram para ficar sabendo de todas as resenhas, de bastidores e tudo mais.